Papa Lova, né? Papa Lova, né? Papa Lova, né? Susan, papa deu já? Não, lá, fight for any. Lá. It's a great one, I can't. Lá. Lá. Bread, though. Bread, though. Yeah, down there. Lá, mano. Bread, low, mano. Eu não sei se você está aqui. Você está aqui? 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 Você o que é que você está fazendo? O que é que você está fazendo? O que é Subhasis. Good boy. Good boy. Good boy. Good boy. Good boy. Good boy. अब अर्को ठाउँमा जानि है भुलेर बसेर के हुन्छ वा ल जामु त पारी पारी फेर्नु हाम्रो अब नेक्स्ट टार्गेट चाहिँ त्यो ट्रेन है पारी पारी यु निड टु फिनिश योर जुस पापा पापा चिकन अब Thank you.